Olá a todos, serei eu hoje a apresentar esta estreia. Eu sou o Bruno Fermé e sou o operador do Grupo Fermé. Hoje estarei apresentando novas novidades e mudanças que vão decorrer na minha comunidade dentro de alguns pares de meses, neste caso, outubro e novembro. Devem ter visto anteriormente um novo trailer para uma nova competição. É verdade? Mais uma grande competição que vai chegar ao Grupo Fermé. Mas as novidades não ficam por aqui. Então, venham daí, vamos lá começar com as novidades. Vamos começar com as novidades do meu canal. O novo minigame está a caminho do canal do Bruno Fermé. Uma das séries mais rápidas e mais divertidas vai chegar ao canal do Bruno Fermé. Murder é um minigame que consiste de derrotar o assassino que pode ser qualquer jogador, em que teremos que descobrir através de detetive ou vítima, em que terão que juntar ferros para fazerem uma arma que seja capaz de matar o assassino feroz que tem como objetivo matar todos os detetives e vítimas. Se tudo estiver garantido, Murder vai chegar em outubro no canal do Bruno Fermé. Skyward Solo agora vai ter uma nova forma de gravação. Depois de muitos vídeos com narração, o Skyward Solo vai agora ter um novo modo que irei gravar, o modo musical. Os vídeos serão um bocadinho mais rápidos, mas também terão mais partidas. Apenas vai ficar normal em momentos muito marcantes. Outra nota é que não vai haver narração minha, mas vai haver música de fundo e velocidade. Apesar de não vai ser sempre assim, vai apenas haver alguns vídeos assim, só para ser um bocadinho diferente. Os vídeos de Skyward Solo em versão musical vão estar disponíveis a partir de novembro. Uma das maiores séries vai estar de volta ao canal do Bruno Fermé. Uma das maiores séries do canal do Bruno Fermé vai estar de volta. Caça ao Herobrine. Uma série que infelizmente parou no ano passado por conta de falta de tempo e também por não haver tanta visualização por parte dos espectadores. Agora vai estar de regresso e com muito mais perigos, mais emoção, mais tempo e acima de tudo, mais mistérios. Vamos estar preparados para descobrir mais segredos que o Minecraft Alpha ainda traz até à atualidade. A Caça ao Herobrine vai voltar ao canal do Bruno Fermé este mês de novembro. A série do Senhor dos Anéis na campanha está de volta ao canal do Bruno Fermé. Depois de uma longa parada, O Senhor dos Anéis está de volta no canal do Bruno Fermé. Apesar de ainda os próximos vídeos serem clássicos, há sempre coisas novas a verem. Além disso, vai ser também visto no canal do Bruno Fermé a campanha do Mal. Após a campanha do Bem, vai ser transmitida a do Mal. Ora só, vejam estas imagens. O Senhor dos Anéis vai estar de regresso ao canal do Bruno Fermé em novembro. Novos tutoriais vão chegar ao canal do Bruno Fermé. A maior visualização do canal do Bruno Fermé foram os tutoriais. Tutoriais que fizeram sucesso tanto para jogadores como para o próprio servidor e até mesmo para o próprio canal. Agora vou estar trazendo eles de volta, mas vai ter um preço. Apesar de serem tutoriais, não vai ser garantido de que vai ter com regularidade. Mas
A partir de novembro, vamos estar de regresso com tutoriais, incluindo tutorial de farm de melancia ou abóbora automático, farm de slime e muito mais. Tutoriais de regresso ao canal do Bruno Fermé em novembro. As Ferma Champions vão agora ter mais vida, com magazines e muito mais. As Ferma Champions, as maiores competições Liga dos Campeões do Grupo Fermé, nunca vão parar. Afinal, podem ser anunciadas a qualquer momento. Nesta apresentação já foi anunciada a Ferma Champions Hardcore. E não se esqueçam, estas competições vão ganhar mais vida a partir de agora, porque para além de novas premiações, vai ter vida na parte do magazine e ainda na parte do conteúdo. Esta novidade de Farm Champions já vai entrar em vigor depois desta apresentação. O Grupo Fermé vai agora ganhar importância no canal do Bruno Fermé. Muita gente ainda não conhece a comunidade do Grupo Fermé no Discord. Agora vai ser possível conhecer através dos novos vídeos e, além disso, vão ser feitos tutoriais e explicações de como funcionam a nossa comunidade. Afinal, é um bem essencial ensinar a todos aqueles que queiram desfrutar e usufruir das nossas funcionalidades. Esta novidade do Grupo Fermé vai entrar em vigor em outubro. O que é que vocês acharam até agora? Vamos então agora passar às novidades do Discord do Grupo Fermé. Vamos a isso então. Novas medalhas, vem aí no Grupo Fermé. Vem aí novas medalhas para o Grupo Fermé. 5 medalhas novas para o Grupo Fermé. Vamos lá conhecê-las. 2 anos de Discord Booster. É isso mesmo. 2 anos de dar boost no Discord Booster no Grupo Fermé. Ou que seria o último badge. É uma medalha nova. Agora poderá ser possível conseguir medalhas através de convite de pessoas. Começando com 10. Depois 50 e a última 100. E claro, agora quem vencer as Ferma Champions, pelo menos uma Ferma Champions, vai ter direito a uma medalha. As novas medalhas vão estar disponíveis no Grupo Fermé a partir do início de outubro. É Discord Booster ou gostaria de ser? Então prepare-se porque novas novidades vêm aí no Grupo Fermé. Discord Booster é aquele que dá boss do Grupo Fermé, é aquele que tem Nitro Gaming e que ajuda o Grupo Fermé a obter vantagens. Para além das vantagens de bate-papo oferecidas pelo próprio Discord e ainda as vantagens que já se encontram na sala Discord Booster, há agora novas vantagens. Entre elas, poderá participar de eventos, funcionalidades em teste antes que o membro. Também vai estar sujeito a premiação de bónus. Poderá também conquistar medalhas exclusivas. Discord Booster agora vai poder divulgar 5 vídeos ou conteúdos com marcação por mês, mas tem que pedir ao Bruno Fermé para isso. E ainda está a ser trabalhado mais uma vantagem, que é Discord Booster poderá ter acesso a alguns bots em exclusivo. Daremos uma informação no futuro acerca disto. Estas novas vantagens de Discord Booster vão estar disponíveis no dia 26 de setembro. Muita confusão com o cargo Premium? Não se preocupem, porque vem aí uma novidade para o Grupo Fermé. O cargo Premium, que tem um bocadinho mais de vantagens que um membro, mas não supera a de um sobrevivente, tem algumas dúvidas por causa das suas permissões. Vai haver agora um canal exclusivo para Premium em que vai explicar todas essas suas funcionalidades. Além disso, há algumas pequenas novidades para o cargo Premium, mas que não vão ser superiores a um sobrevivente. O cargo Premium e as suas informações vão estar disponíveis a partir de outubro.
Há uma informação importante sobre o servidor do Grupo Fermé. O servidor do Grupo Fermé, que atualmente é o caça ao Bruno Fermé PT, está a gerar algumas dúvidas e algumas incertezas para alguns jogadores. Sendo que alguns jogadores adoram o caça, mas outros já não têm seu tipo de aprecio. Foi aberta uma votação há alguns dias atrás num Avisos e agora está tudo perante as mãos de cada membro. Aliás, cada votação é decisiva para o futuro do servidor do Grupo Fermé, que só será disponibilizado em 2021. A votação só vai ser terminada em dezembro. A partir daí, o servidor pode ou não continuar ou fechar a partir do dia 13 de dezembro. Aliás, muito perto dessa data vai haver outro vídeo que vai explicar sobre o que pode acontecer a partir daí. Estão a gostar das novidades? Então não percam, porque ainda há mais algumas. Vamos daí! Gostaria de ter mais sonhos da Lorita ou poder comprar mais produtos da loja? Vai ser possível agora! Para quem não sabe, a Lorita é um dos maiores bots da história do Discord. É um bot de entretenimento, mas que também tem uma economia dentro. Essa economia é tanto utilizado para a nossa loja, como também é utilizado para outras diversas funções e também funções dentro do bot. Aliás, não é o acaso que existem também funções premium. O Grupo Fermé vai adquirir o pacote médio ou o pacote recomendado durante um mês. Este pacote vai permitir novas vantagens que nunca foram vistas no Grupo Fermé e que só podem ser apreciadas aqui. Este progresso já está em andamento e pode já estar disponível após esta apresentação. Caso ainda não estiver, por favor, aguarde. Será notificado caso houver algum problema ou algum imprevisto. Muito sacrifício para conseguir XP? Então preparem-se para uma novidade nos níveis de XP. O XP da Lorita é uma experiência que se obtém de falas ou conversas do Grupo Fermé. Mas, na sala níveis, é também possível obter prémios. Prémios que, sem dúvida, podem mudar a sua vida. Mas, a partir desta data, vai ser possível conseguir um prémio incrível. O primeiro que conseguir um nível 100 vai poder ganhar um Discord Gaming Nitro de um mês. Já viu que incrível? E até pode dar um boost no Grupo Fermé. Esta novidade só vai estar disponível em final de novembro. Agora vai haver um calendário de eventos para o Grupo Fermé. Sem dúvida que toda a gente adora eventos, ganhar prémios incríveis e mudar a vida. Mas, para isso, precisamos de um cronograma. Um cronograma vai ser construído de todos os meses. Este cronograma vai permitir que todos os jogadores estejam cientes das horas dos eventos. E lembramos que todos os eventos do Grupo Fermé são sempre fabulosos e sempre extraordinários. Ainda vai demorar um pouco, mas o calendário de eventos pode já estar disponível a partir de novembro. Estão a gostar das novidades? Bom, venho aqui finalizar a nossa estreia depois de muito, muito trabalho e muito tempo gasto. Bem, na verdade eu tenho mais uma coisa para vos anunciar. Então, por favor, fiquem até ao último minuto desta apresentação. Enfim, vamos então a isso.